Bola vai chegando lá pela direita, Jabá foi pro cruzamento, foi bloqueado, insistiu, ganhou o lance, bateu cruzado, tiro Júnior ali dentro da grande área. O jogador do Internacional, agora o Léo Jabá pro contra-ataque, a bola passou, olha a chegada do Michael, vai pra grande área, protegeu, chega Oliveira, protege, Michael ainda com a bola. Tirou esquisito ali, devolveu mal, Oliveira sobrou dentro da área pro Michael, pro Gabriel Vasconcelos e a defesa do goleiro Igor. Na falha da retaguarda, primeiro aí com o Léo Ortiz, né, que tirou mal, devolveu pior ainda o Oliveira. Gabriel Vasconcelos tentou finalizar e o Igor fechou muito bem, né, saiu bem do gol o goleirão do Internacional, numa falha incrível ali da retaguarda. Tenta responder, opa, Léo Santos chegou e o árbitro marca pênalti para o Internacional. Pênalti para o Internacional cometido ali pelo Léo Santos, o camisa número 13. Ele foi para cima do Mila e derrubou o jogador do Internacional. Pênalti para o Inter, você está revendo aí o lance. O Mila chega para dominar a jogada e o Léo Santos por trás. E aí, Belete, dúvidas? Não, não há dúvidas. O jogador do Internacional, o Mila, está em velocidade. De repente ele para tentar arrumar o corpo para chutar ou para dominar ou para tentar frear no mesmo tempo. Acaba quase que atropelando o jogador do Inter. Pênalti bem marcado. Tá aí a chance do Internacional de abrir o placar, Léo Ortiz, o zagueirão. A distância que ele toma, pelo jeito, é para bater na ignorância, para encher o pé, vamos ver. Tem a chance do primeiro gol, o time do Internacional. Tá aí o goleiro Felipe, que é grandalhão, tem uma boa envergadura, magrelo. Autorizado. O zagueiro Léo Ortiz partiu de mansinho para a bola. Perna direita, batida! Gol! Do Internacional! Marca de 19 minutos, Léo Ortiz abre o placar em Limeira. Dava a impressão que ele vinha para a pancada, mas foi muito mais no jeito. Boa bola do Matheus lá na direita, Léo Príncipe vem para o cruzamento. O desvio! Gol do Corinthians! Um lá, outro cá. Gol contra de Léo Ortiz. Ele tentou desviar, acabou jogando contra o seu próprio gol, zagueirão do Internacional. 21 minutos, dois minutinhos depois, ele marca contra. 1-1, tá. Olha a bola cruzada na grande área, o toque de cabeça! Gol do Inter! Ariel! 24 minutos, coloca o Internacional de novo na frente. Cruzamento preciso do Júnior aqui pelo lado direito. Falhou a zaga do Gabriel Vasconcelos. Chega lá na meia direita onde está o Matheus Pereira. Boa bola para o Vasconcelos. Cabe o tiro, a batida, golaço! Gol do Corinthians. Gabriel Vasconcelos. 28 minutos do primeiro tempo, uma paulada de fora da grande área. E a bola vai fazendo aquela curva que vai saindo do goleiro, mas não o suficiente para sair do gol. Ela vai lá no cantinho. O Romão bate o escanteio, bola vem fechada, o goleiro larga, tira Ortiz. Romão tá na bola, lá vem a cobrança, bola alta lá para a segunda trave, vai saindo o goleiro, desvio! Artilheiro Michael, saiu mal o goleirão Igor, zaga do Internacional reclama de um possível impedimento no cruzamento do Romão, Michael com o gol aberto, goleiro fora do gol. Tá aí o lançamento do Júnior para a grande área, girou Peter, meteu a bola para fora, no vacilo agora do Léo Santos, repare, aliás do De La More, né? Ele permitiu o domínio e o giro de perna esquerda do Ian Peter, quase empatando o jogo em Limeira.
Tocou de cabeça ali o Ian Peter, vem o Mila, Felipe deu um soco, olha a sobra para o Peter, o gol está aberto, tira Delamore. Voltou no Ian Peter, rolou para a chegada do Charles, é derrubado na entrada da grande área. O zagueiro Vinícius Delamore salvou o gol agora. Estava fora do gol o Felipe, o Ian bateu e o Delamore na linha da bola em direção ao gol, fez o corte aí na sequência. Mais à frente para a passagem do Guilherme Romão, sai o cruzamento na grande área, falhou a zaga, Gabriel! Gol! Do Corinthians! Aos 36 minutos, praticamente liquida o jogo em Limeira. No cruzamento, marcado ali pelo Júnior. Vai passando Areias para dentro da grande área. Posição legal, rolou para trás, Gabriel! Gol! Do Corinthians! De novo, Gabriel Vasconcelos marca o terceiro dele no jogo. Agora...